já estamos chegando com o programa Mega Profissionais. E vocês sabem, já vem aí o Prêmio Mega Profissionais 2015. A festa mais esperada de Goiás, uma festa luxuosa, impecável, onde nós vamos homenagear as melhores empresas e os profissionais liberais que mais se destacaram do ano. Lembrando que o Prêmio Mega Profissionais é uma certificação de qualidade. Qualquer pessoa está apta a ganhar, desde que faça sua inscrição, prove que possui um trabalho de excelência e de qualidade e com certeza estará conosco lá sendo um dos homenageados do Prêmio Mega Profissionais 2015 agora em novembro, em Goiânia, diretamente de Goiânia para todo o Brasil. Transmissão exclusiva ao vivo pelo nosso site e cobertura dos principais programas de televisão de todo o Brasil, não só televisão, como rádio, jornal, sites, toda a imprensa especializada, presença de vários artistas e, é claro, nossa melhor sociedade, uma festa rigorosamente black tie, shows, enfim, várias atrações que, é claro, que você vai acompanhar em primeira mão aqui no programa Mega Profissionais, como agora, esses depoimentos que vocês vão conferir agora comigo de pessoas que ganharam o prêmio Mega Profissionais 2014. Eu me sinto muito feliz e muito realizado, hoje a gente está aqui recebendo esse prêmio. Para mim é um motivo de grande satisfação e muita alegria mesmo da parte da nossa empresa. A gente pela primeira vez está recebendo esse prêmio e estou muito feliz. Não sei nem como agradecer. Nosso trabalho está sendo reconhecido, entendeu? Isso que é importante para a gente. Estou muito honrada de estar aqui hoje participando desse grande evento. Quero agradecer a todos os meus clientes pela força que eles sempre nos deram, ao Simão também pela força que ele está nos dando, e o evento está maravilhoso. É, a gente está muito feliz por estar recebendo o prêmio aqui, num lugar que tem cheio de empresas, tudo, está tudo perfeito, e é isso aí, está muito top, muito boa a festa. É especialmente preparada para vocês, sem dizer, vocês estão presentes em grandes festas, tem a dizer dessa festa nessa noite? Nós somos muito agraciados com esse evento, um evento maravilhoso que o Tancredo nos presenteou. Nós estamos muito, muito honrados e é um evento de repercussão, eu digo, não só local e regional, mas é um evento de repercussão nacional e com as redes sociais, por que não mundial? E você já sabe, quer concorrer a esse prêmio? Claro, você poderá concorrer acessando o nosso site, o site que está aí na tela de vocês. Acesse o nosso site, faça sua inscrição e concorra à certificação de qualidade mais cobiçada do Centro-Oeste. Prêmio Mega Profissionais 2015. Bom, aqui no programa Mega Profissionais vocês estão acompanhando várias entrevistas com vários cirurgiões plásticos, fazendo maravilhas para todos nós em procedimentos cirúrgicos. Mas muita gente me questiona: Tancredo, quero fazer, mas tenho medo. Morro de medo de acontecer alguma coisa errada. Será que esse profissional é bom tanto quanto a gente observa e vê os outros resultados? Eu falo muito para as pessoas. Isso é uma questão muito particular. Mas isso nos motivou uma pauta: segurança na cirurgia plástica. Convidei aqui para conversar comigo um médico especializado nessa área, que tem uma boa formação clínica, uma boa formação principalmente de cursos que fez no exterior. Estou recebendo aqui hoje, daqui a pouquinho, Dr. Rafael Meirelles, cirurgião plástico, membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que vai nos falar sobre a segurança na cirurgia plástica. Também vamos receber aqui daqui a pouquinho o médico radiologista intervencionista, Dr. Luiz Otávio Correia, que ele, claro, vai nos trazer todas as novidades que existem nessa área no mundo. Ele que está recentemente retornando agora de um congresso nacional, onde ele é diretor da área, que é, claro, da área dele, radiologia intervencionista. E também está vindo de um curso que ele fez no exterior, na Clínica Mayo, uma das clínicas mais importantes do mundo, tá, gente? Vamos saber quais são as novidades nessa área, radiologia intervencionista. E hoje também aqui no programa vamos ter uma estreia do quadro de turismo Eu Estive Lá. Uma proposta nova que vocês vão acompanhar a partir de hoje aqui no programa Mega Profissionais. Hoje nós vamos dar dicas de turismo, mas com outro olhar, o olhar do turista. Ou eu, ou alguém da produção, vai visitar alguns lugares, vai visitar algumas peças de teatro, vai visitar alguns roteiros de turismo, tanto no Brasil como no exterior, e vai nos trazer as suas impressões. Nós vamos passar uma handcam para essa pessoa da produção, claro. A cobaia fui eu, né? O pessoal me convidou e eu fui. Eu fui para onde? Para onde eu conheço bem, que é São Paulo. E eu vou trazer para vocês, a partir de hoje,
partes dessa matéria. A matéria ficou um pouquinho extensa e hoje vocês vão acompanhar exclusivamente aqui no programa Mega Profissionais uma entrevista com o ator Sérgio Mamberti. Ele e o Ricardo Gelli estão com a peça em cartaz em São Paulo, visitando o Sr. Green, lá no Teatro do Novo Hotel Jaraguá, no centro de São Paulo. Uma matéria maravilhosa, mas uma peça imperdível. Quem está indo para São Paulo, ou se Deus quiser, vamos trazer essa peça aqui para Goiás também e para Brasília conferir esses detalhes. Daqui a pouquinho, uma entrevista exclusiva que o Sérgio Mamberti me recebeu lá no seu camarim, dando todas as dicas. Ele que está voltando a trabalhar depois de 11 anos fora dos palcos, né? Ele estava lá no Ministério da Cultura, agora ele está voltando com essa peça, visitando o Sr. Green. Gente, o 3, 2, vai. Gente, hoje o programa está imperdível. Eu, se eu fosse você, não sairia daí. Eu volto já já, depois do nosso intervalo. Já estamos de volta com o programa Mega Profissionais, agora recebendo o radiologista intervencionista, Dr. Luiz Otávio Correia, que é um dos colaboradores do programa Mega Profissionais e hoje está trazendo novidades para a gente. Tudo bem? Seja bem-vindo, doutor. Obrigado. Bom, eu sei que você ficou agora viajando um bom tempo, né? É, aí você participou agora do Congresso do Sobre Sociedade Brasileira de Radiologia Intervencionista e Cirurgia Endovascular, onde você é um dos diretores e também você foi um dos moderadores de uma das mesas redondas que teve lá nesse congresso, aqui no Brasil. E logo depois, em seguida, você já foi para a Clínica Mayo, nos Estados Unidos, uma das clínicas mais importantes do mundo nessa especialidade também, onde você participou de um treinamento, de um curso, falando sobre tratamento endovascular de aneurismas complexos da aorta abdominal e torácica, endopróteses fenestradas. O nome é extenso demais, até medo de pronunciar tudo, né? Mas hoje você vai trazer para a gente aqui o que tem de mais moderno no mundo. Seria isso? É isso mesmo. Na área de radiologia intervencionista. É um dos poucos profissionais que nós temos aqui no estado de Goiás, nós estamos falando para todo o Brasil hoje, que pode nos dar esse aval de informações para levar para vocês. Ou seja, existe tratamento, existe o profissional que faz esse tratamento, esse é o nosso principal objetivo aqui. É mostrar para vocês quais são as possibilidades de tratamento de diversas doenças, né? Hoje nós vamos falar especificamente de aneurisma abdominal, Tóraco-abdominal. Tóraco-abdominal, né? Que esse tratamento, essa especialização, inclusive, que você foi fazer nos Estados Unidos. É isso mesmo. O que vem a ser? Bom, aneurismas são dilatações de artérias e veias. Aqui a gente está falando de artéria. A gente vai estar... Até tem uma imagem para ilustrar o que, que é uma artéria. Então, é um sistema de altíssima pressão, de onde sai o sangue do coração bombeado. E a aorta é a maior artéria que nós temos. É dela que saem todos os ramos, seja para ir para membro superior, para a cabeça, para os órgãos do tórax, do abdômen, e depois ela se divide na altura do umbigo e manda uma série de artérias para as pernas. Sim. Então a aorta, ela tem a parte torácica, que obviamente fica dentro do tórax, no peito do indivíduo, e a parte abdominal. O que divide no nosso tronco o abdômen do tórax é um músculo que é o diafragma, né? Que é o músculo da respiração. E existem, a maioria dos aneurismas de aorta são da aorta abdominal, infrarrenal, ou seja, abaixo do rim. Mas, infelizmente, existem os aneurismas torácicos e os mais complicados ainda são os tóraco-abdominais, né? Os abdominais infrarrenais, nós já tratamos com essa técnica de endoprótese, que a gente vai explicar um pouquinho mais, já há mais de 10, 12 anos e com resultados espetaculares, né? Com uma evolução dos materiais, de técnica, de uma série de coisas e resolução dos casos muito bom. Perfeito. Com uma diminuição de exposição do risco aos pacientes que têm essa doença, essa patologia, e quando bem selecionados, quando vão para
para o tratamento endovascular com endoprótese, o resultado é fabuloso. Doutor, sabe o que acontece? As pessoas quando ouvem e quando assistem o programa e veem a gente tratando sobre esses assuntos, elas ficam logo preocupadas. Será que eu tenho? Será que não tenho? Qual que é o sintoma? Como é que eu posso perceber se eu tenho ou se eu não tenho? Porque quem tem a doença já diagnosticada, já se identifica rapidamente com o que nós estamos falando. Uhum. Quem não, fica imaginando o que é, como que ver, é. Como, o que sente como a pessoa, aparece. Como aparece, né? O que que é? Você pode resumir para a gente rapidamente? Resumidamente, é uma doença que acomete a partir dos 65 anos de idade, em geral. É relacionada a fatores, como a gente já conversou aqui, tem pressão alta, diabetes, colesterol elevado, que fuma. Essa é aquela população que deve estar mais preocupada para passar em um profissional. Sim. Da cirurgia vascular e ser avaliado, né? Sim. Então, os jovens, é muito raro que isso aconteça, a não ser que tenha uma história familiar, alguém na família que tenha tido esse tipo de doença quando jovem. Esses devem procurar, né, também um profissional que possa fazer um screening, né? A gente rastreia o paciente. Uhum. Mas se não, é uma doença a partir dos 65 anos, principalmente para esse perfil que a gente acabou de falar. Sintomas. Eu sei que é complicado. Infelizmente, né, como várias doenças vasculares, os sintomas, eles são silenciosos, eles não existem até um certo ponto. Normalmente, quando existe, é quando já está complicando. Uhum. Porque essa aorta ou outras artérias, elas vão se dilatando ao longo do tempo, ao longo dos anos. Uhum. E isso não muda muito, não interfere muito no fluxo, né? Diferente de quando tem um estreitamento. Sim. E fecha o fluxo. Essa daqui não, ela se dilata, ela não atrapalha o escoamento do sangue, vamos dizer. Sim. Então não tem muitos sintomas. O problema é que quando aparece, ou é uma dissecção, uma embolização ou uma ruptura, que são gravíssimas, uhum, cujo risco de morte supera os 75%. Outra pergunta também que eu queria já tê-la feito antes para o senhor, mas não teve oportunidade, porque o nosso tempo realmente é um pouco enxuto na televisão. Muita gente tem nos pedido para te questionar sobre a questão dos check-ups. Essas doenças podem entrar na questão dos check-ups para ver com antecedência, para se precaver, lógico, se há uma possibilidade ou não? Lógico, eu acho que todo mundo que faça. Geralmente os check-ups são feitos após a sexta década, né? Após os 60 anos. E, por exemplo, na aorta abdominal, um ultrassom de abdômen simples já dá para ver se tem alguma dilatação ou não. Uhum. Se tiver, aí parte-se para uma outra investigação. Certo, certo. No tórax é um pouco mais complicado, mas alguns aneurismas podem ser diagnosticados com eco transtorácico, que é simples também, é como se fosse um ultrassom do tórax. Uhum. E se existe alguma suspeita, aí uma tomografia, que sim, hoje também são feitas de uma maneira extremamente rápida, e não necessariamente a primeira tomografia tem que ser feita com uso de contraste, que seria algo a se discutir. Então uma tomografia simples também, se diagnosticar e parte-se para algo mais elaborado. Outra dúvida também para você responder rapidamente para a gente é, as pessoas sempre acompanham você explicando aqui sobre cirurgias, procedimentos cirúrgicos, né? E a dúvida é, ele também diagnostica, ele também clinica, ele também consulta a gente para acompanhar isso, ou ele só é o cirurgião específico? Não, na verdade você tem que cuidar do seu paciente antes, durante e depois. Então, obviamente, tem se que fazer tudo, né? Uhum. Tem que se atender, descobrir quais são as queixas, né? Ou nada como uma consulta, um exame físico bem feito, e aí depois a gente parte para esses exames de radiologia diagnóstica que a gente cita aqui. É claro, a gente já acompanha o seu trabalho, a gente já sabia disso, mas é importante porque o telespectador cita essa dúvida, né? E sempre realmente a gente vem aqui esclarecendo alguns tratamentos, né? Claro. E acaba a pessoa associando. Mas vamos lá, você trouxe pra gente, você mandou pra gente algumas imagens ilustrativas sobre esse novo tratamento. Só pra poder fixar, porque senão a coisa fica muito abstrata. Sim. Essa é uma imagem que mostra, o que está ali em vermelho é a aorta. Ah, tá? Ok. Ela começa ali naquele cajado embaixo, onde está o coração, o sangue sai pela aorta ascendente, e aí vem o arco aórtico, dali saem aquelas três
artérias principais, que vão nutrir os membros superiores e a cabeça. Certo. Ela desce, aí a aorta descendente, tem aqueles ramos primeiros em cima que vão para o pulmão, para o tórax, são várias artérias ali, até a irrigação da medula sai por ali. E ali para baixo, o que a gente vê é aqueles dois órgãos que estão marrons, não sei que cor vai sair na tela de vocês. Mas meio, são os meio amarronzado rins, mesmo. São os rins. Dá para ver que acima dos rins tem alguns ramos. Sim. Né? Esses são ramos que, de artérias que vão para o fígado, para o baço e para o intestino. Okay. Aí depois vem as duas artérias renais e depois a aorta abdominal. Uhum. Então, como eu falei, a maioria dos aneurismas de aorta são da aorta abdominal, que fica ali abaixo dos rins. Mas, infelizmente, existem os aneurismas tóraco-abdominais que podem acometer a aorta torácica inteira ou em parte. Uhum. E quando acomete aquela região onde está as artérias que vão para o fígado, para o baço e para os rins, é de um tratamento extremamente complexo. Sim. Exige uma cirurgia muito grande, uma equipe muito bem treinada, que não se resume aos cirurgiões. Sim. Tem que ter anestesista, em alguns casos até circulação extracorpórea. Nossa. O pós-operatório é um pós-operatório onde o intensivista, fisioterapeuta, enfermagem é muito importante. Sim. Então, qual a vantagem hoje da gente usar a parte endovascular, ou a técnica endovascular? É que a gente consegue diminuir o risco desses pacientes para atingir o tratamento deles. Geralmente, esses pacientes, como eu falei, imagina, de 65 anos para frente, aqueles pacientes com diabetes, pressão alta, colesterol elevado, problema de coração, coronário, então são pacientes muito graves. E uma cirurgia dessa, para corrigir um aneurisma, acho que a gente tem uma imagem que mostra os aneurismos. Pode passar a imagem. São essas dilatações que a gente vê nos vários segmentos da aorta. Acima são os ali dos rins, na primeira imagem. Bem acima dos rins na primeira imagem, já comete o rim na segunda imagem, aneurisma tipo 2. Sim. Então você imagina que esses aneurismas, o tipo 2, tipo 3, tipo 4, onde pegam todas essas artérias do rim, do baço, do fígado, do intestino, para tratar é extremamente complicado e tem esse um risco muito elevado para os pacientes. O que a gente conseguiu, esse daí é um exemplo, por exemplo, das substituições da aorta, né, por um tecido, um tubo de Dacron, mas para isso é o que eu falei, precisa se abrir o tórax, o abdômen. A cirurgia é gigantesca. E de altíssimo risco? De altíssimo risco. De muito elevado risco, mesmo em centros que fazem isso com rotina. Óbvio, quanto maior o volume de pacientes que são feitos em um único centro, maior, melhor os resultados com que certeza, se tem, porque tem uma equipe extremamente bem treinada. Mas temos opções para evitar esse tipo de intervenção. O que a gente vai falar rapidamente, e temos uma imagem, é isso daí. O que que hoje a Clínica Mayo, que ganhou pelo terceiro ano seguido o melhor hospital dos Estados Unidos, maravilha, tem um programa... Centro de referência do mundo, do mundial. Eles têm um programa... Que é onde você fez esse curso agora, que você está retornando agora. Exatamente. Eles têm um programa de desenvolvimento dessa nova tecnologia com essas endopróteses, que a gente chama de fenestradas. Fenestradas são os buraquinhos que se tem nas próteses, colocadas exatamente aonde saem as artérias renais, ou mesentérica, ou tronco celíaco. Existe fenestra e ramo, não interessa muito aqui a gente entrar nesses detalhes, mas para você ter ideia, a gente pega hoje o CD do exame desse paciente e usa-se um ou dois softwares para ver exatamente aonde estão essas artérias para poder produzir aquela imagem ali da esquerda. Aquilo é uma prótese com ramos, com branches, diferente de fenestras. Essa então cada prótese dela é produzida para o paciente especificamente. Ela é personalizada? Personalizada. Que coisa. Hoje existem algumas que estão semi-prontas, mas o ideal é que seja assim, personalizada para cada paciente. Óbvio que isso
custa dinheiro e leva tempo. Nem todo mundo tem esse acesso de uma maneira rápida. O nosso objetivo é conseguir fazer isso ficar cada vez mais rápido pois e mais popular e conseguir tratar os pacientes com essa tecnologia. Tá, agora uma pergunta de um leigo, tá? Não sou médico. Mas o organismo humano geralmente é um pouco mais parecido, a questão das artérias, sim, onde vai saindo para irrigar o corpo, né? Não tem como fazer um pré-feito, pré-fabricado? Então, onde tem. A pessoa coloca... Tem, existe. Existe. Tanto que antes, para selecionar para usar essa pré-feita, seria a única maneira de conseguir salvar um paciente que está com dor e que precisa de um tratamento desse e que não pode esperar a liberação do convênio, depois a confecção da prótese, depois a importação da prótese pelo distribuidor. Existe sim, para isso a gente tem uma planilha, e se a posição onde estão as quatro artérias, as duas renais, o tronco celíaco e a mesentérica, se essa posição se encaixar nesse esquema que a gente tem antes, aí a gente pode usar. Ah, ok. Pode ser que haja um pouco mais de dificuldade técnica para conseguir acessar cada um dos ramos. Porque você imagina que a gente está trabalhando pelas duas virilhas e por uma incisão no tórax ou no braço do paciente. Então a gente trata esse paciente, ao invés de abrir o peito e a barriga dele, com duas incisões de 5 centímetros em cada virilha e uma incisão de 3, 4 centímetros no braço. É, maravilha. Então, agora, a condução disso desafio dentro do organismo, você tem que ser um artista ali para conseguir entrar ali dentro, caminhar. Realmente exige uma equipe, não é só um indivíduo. É, né? Imagina. Obviamente tem sempre alguém com mais experiência na equipe. Uma cirurgia dessa deve ser muito demorada, né? A que a gente fez em Goiânia... Você já fez uma cirurgia dessa em Goiânia? Já fizemos essa daí. Gente, que maravilha. Antes de ter ido para lá, eu acho que agora só engrandeceu o conhecimento. Então, eu não sabia que... Mas foi muito boa. Na verdade, essa cirurgia, do início ao fim, durou 4 horas. Nossa, relativamente muito rápido. Foi muito rápido. Pela complexidade do tratamento, do procedimento. Ontem, antes de ontem, eu fiz 2 outras endopróteses. Olha que maravilha. Uma mais simples, mas a do dia anterior foi extremamente complexa. Era uma paciente que mereceria uma endoprótese desse tipo. Sim. E que, infelizmente, como eu falei, não tenho tempo de conseguir que seja confeccionado para ela, porque ela foi internada com dor. O próximo passo, depois de ter dor, é a ruptura. Nossa. E aí, mais de 75% de mortalidade. É. Então a gente fez... com uma adaptação técnica, no final ficou muito bom, hoje ela saiu da UTI, mas foi um procedimento que demorou 5 horas. Então, é muito pouco. É pouco, mas assim, às vezes parece ser mais complexo, mas com a equipe bem treinada e tudo muito bem programado e calculado, o tempo de 4 horas pra gente é muito bom. Maravilha. Parabéns pelo trabalho, parabéns pela sua dedicação. Parabéns pela sua vontade de querer sempre melhorar cada vez mais o trabalho que você já executa com excelência aqui no estado de Goiás. E é claro, todos nós precisamos, né? Precisamos realmente que você se especialize cada vez mais. Porque a gente não sabe quem vai ser o atendido por você. Quem vai ser que você vai salvar amanhã, né? Ou salvar ainda hoje. A gente não sabe essa possibilidade. Dr. Luiz Otávio Corrêa, radiologista intervencionista, que mais uma vez nos deu o prazer da sua presença aqui no programa Mega Profissionais, uma presença de qualidade. Esperamos que você continue se especializando e trazendo mais resultados benéficos aqui para toda a nossa população, doutor. Obrigado, mais uma vez, pela oportunidade de divulgar essa área encantadora e apaixonante da medicina, e estamos à disposição do público para qualquer dúvida que venha aparecer através do canal de vocês. Com certeza. Bom, e daqui a pouquinho nós vamos falar de segurança na cirurgia plástica. Eu, se eu fosse você, não sairia daí. Eu volto já já, depois do nosso intervalo. Já estamos de volta com o programa Mega Profissionais e agora nós vamos falar sobre cirurgia plástica. Mas nós vamos falar sobre a segurança na cirurgia plástica.
Muita gente nos acompanha aqui. Nós falamos de procedimentos maravilhosos, onde a pessoa pode se beneficiar com esses procedimentos, mas muita gente nos relata o quê? Tenho medo. E aí, Tancredo, eu tenho medo. Faço, não faço. Muita gente me aborda nas ruas perguntando sobre esse ou aquele tipo de procedimento, esse ou aquele tipo de profissional. Daí nos motivou a trazer essa pauta para conversarmos sobre segurança na cirurgia plástica. Estou recebendo aqui o cirurgião plástico, Dr. Rafael Meirelles, que é muito bem capacitado para nos responder tais perguntas. Seja bem-vindo mais uma vez aqui, Dr. Rafael Meirelles, no programa Mega Profissionais. É possível ter segurança na cirurgia plástica, segurança máxima na cirurgia plástica, é possível? Bom, em primeiro lugar, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, Tancredo. Sem dúvida alguma, a cirurgia plástica atualmente é uma cirurgia que, sendo realizada, tomando-se todos os cuidados pré-operatórios, durante a cirurgia e no pós-operatório, é uma cirurgia de risco mínimo, né? Sem dúvida alguma, a cirurgia plástica atualmente, a anestesiologia, tudo modernizou-se de uma forma que é viável se fazer uma cirurgia plástica sem correr risco, certo? E para isso, primeiramente, nós devemos ter um check-up pré-operatório muito adequado. Precisamos ver os medicamentos que o paciente está utilizando, o paciente precisa estar saudável. Por exemplo, se o paciente fuma, já é um problema para o paciente. Aliás, o fumo é um problema para todo tipo de cirurgia, né, doutor? Porque a nicotina, por exemplo, ela atrapalha a circulação, podendo eventualmente gerar complicações cirúrgicas. Por esse motivo, ela deve ser suspendida pelo menos 2 meses antes da cirurgia. Isso é, sem dúvida, o ideal para o paciente. Complicado para quem fuma, né? Com certeza. Muito complicado para quem fuma. Então, esse é um dos procedimentos. Você sabe o que eu acompanho também? Claro, a gente faz televisão, a gente está andando na rua, as pessoas abordam, mandam e-mails, querem saber, querem conversar mais com a gente sobre isso. Eu vejo que há uma pequena confusão na cabeça das pessoas. Elas querem saber da segurança máxima e do resultado máximo. Às vezes mistura as duas coisas, né? Eu quero ter a segurança máxima e quero ter um resultado plenamente satisfatório. Eu vejo isso na cabeça das pessoas. Só que as coisas não podem ser misturadas, né, doutor? Uhum. Mesmo porque, às vezes, eu, como leigo, explico para as pessoas que cada organismo é um organismo. Uhum. Cada um responde de uma forma. É mais ou menos isso, doutor? Certamente. Assim, a segurança máxima ela seria com relação a essa checagem pré-operatória. Por exemplo, se a pessoa toma algum medicamento como a ginkgo biloba, alguns fitoterápicos, eles podem levar ao sangramento durante o ato cirúrgico. Então são medicamentos que têm que ser retirados, certo, antes da cirurgia. Com relação à satisfação total da cirurgia, não quer dizer que a segurança máxima é um pré-requisito para qualquer cirurgia. O paciente tem que ter uma segurança máxima para fazê-lo. Já o resultado, obviamente, depende, sim, do cirurgião, mas também do paciente, de como é a cicatrização do próprio paciente. Certo. Se o paciente tem uma tendência a ter uma cicatriz, que é o queloide, certamente nem sempre não é a técnica cirúrgica que vai imprimir isso, o paciente já tem essa tendência. Então tudo isso tem que ser analisado, o peso ideal para se fazer a cirurgia, sem dúvida alguma, para poder se ter um resultado máximo também. Peso ideal, tem peso ideal também para fazer cirurgia? Depende do procedimento, seria mais ou menos dependendo do procedimento. Idealmente, o paciente ele deve ter o índice de massa corpórea de 25 para baixo. O índice de massa corpórea é calculado o peso sobre a altura ao quadrado. O peso do paciente dividido sobre a altura elevado ao quadrado. Sim. Então esse índice tem que estar aí, idealmente, de 25 para baixo. Seria considerado que o paciente ele não é obeso. Sim, sim. Outro detalhe também que eu observo nas pessoas é o quê? Esse médico é bom? É pergunta geral. Uhum. Esse médico é bom? Esse médico vai me dar esse tipo de resultado ou aquele tipo de resultado? Eu sempre falo que o relacionamento de paciente para médico, ele é muito particular. Uhum. Eu acho que a pessoa deve fazer uma consulta, deve conversar com o cirurgião. Claro, antes de conversar com o cirurgião, viu, gente? Procure informações sobre aquele profissional.
procura saber se ele realmente é devidamente formado, tem um registro do seu diploma, se ele tem curso de especialização, se ele é membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Tudo isso são detalhes importantes, né? E qual a qualificação daquele profissional? Isso é antes de tudo, né? Não deve só se preocupar com questão de, eu vi na revista e tal, eu achei interessante. Não é bem assim, né? Vamos procurar saber qual é o know-how desse profissional. Depois, ir fazer uma consulta, é um segundo passo. E no momento da consulta, é que eu acho que estabelece essa confiança entre médico e paciente. É isso, doutor? É mais ou menos isso? Sem dúvida alguma. Todo paciente que quiser fazer uma cirurgia plástica, ele, para sua segurança, ele deve fazer a cirurgia plástica com um membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, número 1. Nem só isso também. Além disso, ela deve buscar referências com pessoas que fizeram procedimento com o médico e também da qualificação desse médico. Além disso, ter uma certa simpatia e ter confiança nesse médico, sem dúvida alguma, é o mais importante. Número 1, o médico ele deve proporcionar à paciente essa segurança, essa tranquilidade, porque é um momento em que a paciente, ela sem dúvida alguma está ansiosa para o procedimento. Então, essa segurança a paciente tem que ter ela, para essa autoconfiança, ela é importante também. Para ela ali fazer o procedimento cirúrgico, né? Outro detalhe também que eu acho muito importante, doutor, é conscientizar o paciente com relação aos resultados que ali vai ser obtidos, né? Porque eles acham que é um milagre, né? Que elas vão sair dali. Agora, eu, particularmente falando, tenho acompanhado resultados muito mais satisfatórios do que não satisfatórios. A proporção que eu tenho acompanhado é de mais ou menos 9 pacientes bem-sucedidos e 1 mal-sucedido ou quase nenhum. Eu, Tancredo, tenho acompanhado. Claro, eu tenho contato com os profissionais que a gente está acostumado a conversar, a trabalhar, a entrevistar, né? É quase nulo o resultado negativo. Mas mesmo assim as pessoas devem ter as precauções. Né, elas devem rezar essas precauções que você acabou de citar, né? Agora, eu só queria aproveitar a oportunidade, você citou a questão do queloide. Né? Eu vou só te falar isso porque eu tenho uma amiga pessoal que tem um problema de queloide. O que, que é o queloide? Me corrija se eu estiver errado. É a cicatriz que ela levanta. É isso? É mais ou menos isso, né? Ela levanta. Tem cirurgia para tirar o queloide? O queloide é uma, digamos, legalmente, é uma malformação na cicatrização. A cicatriz, ela acaba extravasando as bordas da própria cicatriz. Ela pula a própria cicatriz dela e vai crescendo, como se fosse um tumor benigno da pele. Ela tem tratamento e esse tratamento ele deve ser feito com um profissional especializado, que pode ser retirado essa cicatriz. Porém, ela mesmo assim corre o risco de voltar novamente. Não é algo que... Não é um tratamento que ele é 100% efetivo, digamos assim. Então é um problema sério que deve ser tratado. Porém, é um tratamento que exige bastante cuidado, realmente. Certo. E outro detalhe referente à segurança na cirurgia plástica, que o sucesso cirúrgico, ele depende, sem dúvida alguma, de 3 fatores. Um é o pré-operatório adequado, número 2 é o ato cirúrgico em si, e número 3 são os cuidados pós-operatórios. Esses, sem dúvida, são de extrema importância. O paciente tem que cuidar muito bem, seguir as orientações do médico, porque, sem dúvida alguma, isso é fundamental para o sucesso cirúrgico. É aquela velha receita da vovó, né? Guarda repouso. É, porque senão você não vai conseguir ter essa finalização desse projeto, né? Claro. Ok. Conversei aqui com o Dr. Rafael Meirelles, cirurgião plástico. Falamos sobre a segurança. Você que tinha medo de fazer cirurgia plástica, espero que amenize um pouco os seus medos, principalmente com os resultados positivos. E, é claro, observando todos esses detalhes que nós aqui hoje apresentamos para vocês. Muito obrigado, Dr. Rafael Meirelles. Muito obrigado. E daqui a pouquinho nós temos novidade aqui no programa Mega Profissionais. Está a estreia do novo quadro de turismo. Eu estive lá. Inclusive, eu estive fazendo também uma entrevista e também pegando algumas imagens. Tenham calma, por favor, com relação a essas imagens. É claro que não estão perfeitas e muito longe de lá está, né? Mas tem uma entrevista especial que eu quero exibir para vocês daqui a pouquinho, tá, gente? Daqui a pouquinho. Eu, se eu fosse você, não sairia daí. Eu volto já, depois do nosso intervalo.
Já estamos de volta com o programa Mega Profissionais. Hoje tem estreia aqui no programa, o quadro de turismo Eu Estive Lá. É uma proposta que a nossa produção nos fez, eu aceitei, para que eu pudesse ir e visitar alguns lugares, conhecer algumas atrações turísticas que o Brasil tem e também fora do país. A exemplo que tem na revista Mega Magazine Editoria de Turismo, nós estamos querendo trazê-la aqui para a TV. Mas ao invés de nós irmos lá, recebermos imagens prontas, ou mesmo buscar alguma coisa na internet e apresentar para vocês um roteiro pré-fabricado, nossa proposta é o seguinte: que eu vá, ou alguém da produção vá até essas cidades turísticas, essas atrações turísticas, visite em loco essas atrações e leve uma câmera portátil, uma handcam portátil, onde as pessoas possam visualizar aquilo que eu estou vendo. A sensação que eu estou passando ali. Eu sou turista e vou tentar fazer os olhos do telespectador. Vamos ver se vai dar certo essa história. Eu estive agora recentemente em São Paulo, que é o local onde eu tenho mais familiaridade, conheço mais alguns lugares. Tentei apresentar, mostrar algumas atrações turísticas de São Paulo, porque São Paulo também tem praia, né, gente? Isso é bom a gente frisar. Tem o Guarujá, eu fui para o Guarujá, fiquei lá hospedado de frente para a praia. E vou mostrar para vocês isso. A produção está trabalhando essas imagens lá, né? Só que eu tive também a oportunidade de assistir a peça Visitando o Sr. Green, no hotel onde eu fiquei hospedado, que é o Novo Hotel Jaraguá, que fica no centro de São Paulo. Eu convidei aqui para bater um papo comigo o Eduardo Souza, que é do nosso quadro Arte e Cultura, que está alguma coisa ligado nisso aí também. Tudo totalmente. Bem, né, Eduardo? Bom, tudo. Estive lá visitando a peça Visitando o Sr. Green. Sim. Não só visitei, como assisti a peça também, né? Que, aliás, está sendo estrelada pelo Sérgio Mamberti e Ricardo Gelli. O Sérgio Mamberti, que está 12 anos já praticamente sem atuar, está voltando aos palcos com essa peça, Visitando o Sr. Green. E lá esteve ao lado do Gelli, do Ricardo Gelli, que aliás é um ator que já tem uma história em São Paulo, não é de televisão, o grande público não conhece, né? Mas ele tem um trabalho muito, muito bem acompanhado em São Paulo, ganhou o prêmio de revelação de melhor ator em 2014, enfim, é uma pessoa bem abalizada. E eu fui lá assistir, porque o hotel que eu estava hospedado em São Paulo, como eu já disse, é o Novo Hotel Jaraguá, que fica no centro de São Paulo. Eu fiquei com certo receio. Quando o pessoal da produção falou assim, ah, você vai ficar nesse hotel no centro. Eu falei, vixe, que não. Hotel que é esse, né? Hotel em São Paulo no centro, né? Porque a gente acaba tendendo para outras regiões. Eu geralmente eu fico nos Jardins hospedados ali, fica próximo da Paulista, que é mais fácil o acesso, né? Mas, para minha surpresa, quando eu cheguei no hotel, fui muito bem recebido. Um abraço para todo o pessoal aí do Novo Hotel Jaraguá, que claro que está nos assistindo essa matéria. Na próxima semana, com certeza, vou dar mais detalhes dessa matéria para vocês. Vocês vão poder ver o hotel, que vocês já estão vendo pequenas imagens aí com detalhes, porque as pessoas esquecem que quando vai visitar, quando vai sair de passeio, quando vai sair de férias, elas precisam ficar bem hospedadas, né, Eduardo? Claro, claro. Precisam descansar. Sim, mas eu tenho duas reclamações a fazer a você. Sim. Primeiro, essa viagem eu poderia ter sido convidado. Segundo, esse espetáculo maravilhoso, esse Visitando o Sr. Green. O pessoal tem comentado bastante, é um espetáculo excelente. Sim. Inclusive nós temos que trazer para Goiânia. Exatamente. Goiânia, Brasília. Exatamente. Isso, lindo, lindo. Eu conversei com o Sérgio Mamberti, que é uma simpatia em pessoa. Aliás, o Sérgio me recebeu nos camarins, foi muito gentil em me receber nos camarins. Poucos momentos antes de receber a peça, já estava até caracterizado, o Gelli não estava ainda caracterizado de personagem, né? Mas falou assim, ó, eu vou conversar com ele, eu quero conversar com ele, me recebeu no camarim. E nós batemos um papo que eu vou mostrar para vocês agora, algumas partes desse bate-papo com o Sérgio Mamberti e Ricardo Gelli. Vamos lá? Vamos acompanhar comigo? Que honra. Bom, essa peça, ela foi encenada pelo Paulo Autran há 15 anos, né, ao lado de Cássio, que hoje, coincidentemente ou não coincidentemente, ele dirige também o espetáculo, que aliás você, Sérgio, já o conhece lá desde o Castelo Rá-Tim-Bum, né? O Dr. Vitor, né? Que você fez e que você realmente gosta muito. A minha pergunta é, por que essa peça? Por que você escolheu essa peça para voltar aos palcos depois de quase 12 anos, é isso? Fora dos palcos? Exatamente. Olha, eu, a questão de uns 4, 5 anos atrás, eu fui convidado pelo mesmo produtor produziu a peça do Paulo Autran, para fazer a peça. Ele falou, olha, se eu for remontar a peça, eu quero que você
faça o Sjögren. Se não puder contar com você, eu não vou remontar, porque eu acho que é um papel para você. E certamente todo mundo se lembra do trabalho do Paulo. Então eu não quero ter um ator que fique numa situação, vamos dizer, de desvantagem com relação à imagem que o Paulo deixou do espetáculo. Muito obrigado pela confiança, mas eu infelizmente nesse momento estou muito ocupado com o Ministério da Cultura. Mas eu li a peça e fiquei muito interessado no tema. E como é uma peça também que é fácil de viajar, eu gostaria muito de viajar com o espetáculo, então são dois atores, é uma peça de no máximo 1h40, 1h50, depende, aqui a gente está variando um pouco, né? 1h40, 2h. E aí eu também aproveitei para fazer uma homenagem ao Paulo. E eu estava conversando com o Castro de a gente fazer alguma coisa em comemoração aos 20 anos do Castelo Rá-Tim-Bum. E eu falei, pronto, está aí o motivo de exatamente. E aí o Castro já tinha feito alguns trabalhos de direção, mas talvez seja a direção melhor dele, mas é uma direção assim muito bem acabada. Eu acho que já é de um diretor que parece já um diretor com muito tempo de atuação como diretor, e é muito sutil a direção dele. E acho que essa peça, ela hoje adquiriu uma imagem, vamos dizer, do ponto de vista da sua temática, muito mais forte do que tinha na época do Paulo, porque a questão da intolerância, da aceitação do outro, que aparentemente era uma questão já resolvida, mostra que a humanidade hoje, não é só no Brasil, está passando por um momento muito difícil de aceitação de uma crise. Agora, eu queria voltar um pouquinho. Você ficou fora dos palcos 11, 12 anos, por estar lá no Ministério da Cultura. Isso. Você, inclusive, morava em Brasília, na Asa Norte. Eu queria saber de você duas coisas. Você foi para o Ministério da Cultura por uma opção sua ou foi uma imposição do mercado? E durante esse tempo que você esteve afastado do palco, não sentiu saudade? Eu senti, claro, mas não foi uma imposição, é que a minha vida toda eu participei das lutas pela institucionalização da cultura no Brasil, particularmente na questão do Partido dos Trabalhadores. Eu sempre fui coordenador dos programas de cultura, particularmente do Lula. Então, eu tinha participado da elaboração do programa de governo, uma ampla consulta nacional, e quando o Gil chegou, nós éramos grandes amigos e tal. E então o Gil me convida para fazer parte do governo e, vamos dizer, eu fiquei muito honrado e falei, bom, eu vou agora devolver um pouquinho do que o Estado já investiu em mim e vou estar trabalhando num governo que eu acredito muito e que vai realmente fazer uma mudança grande, vamos dizer, na área da cultura. E fez. Eu quero saber de você no palco, contracenando com o grande Sérgio Mandetta. Dá um frio na barriga, e principalmente essa peça, Visitando o Sr. Green, que tem um histórico de mais de 20 países que ela já foi montada. Como é que é isso? Não, como é que é isso para você? Só para dar essa abertura, no momento ela está sendo encenada em 9 países. 9 países? Hoje. Olha aí. Então é uma junção de tudo, né? Começo, quando eu recebi o primeiro contato, foi do Carlinhos, do filho do Sérgio. O convite, de repente, você e o Sérgio, eu não assisti a peça, acho que foi uma coisa boa. Que bom, bom, né? Mas eu sabia, lógico, do histórico, do espetáculo. E aí, na hora, obviamente, fiquei, meu Deus, que legal, que honra, bacaníssima. E eu estava em cartaz, com outro espetáculo, Propriedades Condenadas, que é da companhia que eu tenho com a minha namorada, com meus anjos. Inclusive o Sérgio assistiu e eu tive que sair no meio da temporada, então tinha uma... Falei, Carlinhos, é claro que eu quero fazer, mas tem uma série de coisas que eu preciso resolver. Uhum. Eu já estava certo para um outro espetáculo que ia estrear em maio, então eu tinha que conversar lá com o produtor de uma maneira de bem, né, para sair por bem. E resolver um substituto para a minha temporada, mas é obviamente, esse é o convite que... Você ainda não fez televisão. Eu fiz pequenas coisas, assim. De TV. Eu fiz mais cinema, mas TV eu fiz pequenas coisas. Você acha que é falta de oportunidade? Você optou em não fazer por enquanto? É um pouco dos dois, assim. Eu acho que a televisão, principalmente de começo de carreira, quando você não tem um nome firmado em nenhum veículo, um veículo que eu digo, por exemplo, como teatro, é uma questão muito
do lobby, do quanto você se dedica a ir atrás disso. E sem nenhum demérito à TV, eu tenho muita vontade de fazer, pretendo fazer muita TV na vida, mas eu, desde o começo, eu acho que isso foi uma decisão boa que eu tomei, encaminhado pelas pessoas boas que passaram no meu percurso, de que a carreira mesmo, o meu lugar sagrado é onde eu tenho que ter uma carreira consistente, é no teatro. Que o teatro nunca vai me faltar, que o teatro eu vou estar como o Sérgio com 76 anos fazendo, independente da TV me querer ou não. Né? E que o ponto fundamental da carreira de um ator era ter esse lugar onde você realmente se estabelece. Vocês estão em cartaz aqui desde abril, não é isso? É, abril, nós já é o quarto mês de temporada. Nós pretendemos chegar aí no Centro-Oeste. Eu quero dizer que eu morei em Brasília 12 anos e adoro Brasília. Fui muito a Goiás, muito. Conhece Goiânia? Muito, demais. Participei de muitos encontros de cultura em Goiânia e de campanhas políticas também, porque também sou envolvido politicamente. E assim, tenho uma vivência bastante. Fiz uma novela que foi toda começada lá. Inclusive, que era uma novela com a Sandy Júnior, o Jânio e eu, e a gente, que era o Estrela Guia, né? E que nós fizemos lá em Pirenópolis. Em Pirenópolis, que é. Olha, passei vários réveillons lá em Pirenópolis. Foi uma cidade que eu aprendi a amar, tenho grandes amigos lá. Agora eu quero saber de você se os goianos vão também poder visitar o Sr. Green. E quando vai ser isso? Bom, olha, se a gente quiser vir aqui, nós vamos estar até o fim do ano. Quem estiver por aqui, venha nos ver de sexta, sábado e domingo aqui no Teatro Jaraguá, que é num hotel muito tradicional. O meu filho é o diretor do teatro aqui, também é o produtor. Existe essa parceria com o Teatro Jaraguá e aí o Hotel Jaraguá, que percebe que essa dimensão da cultura é muito importante para, vamos dizer, criar uma imagem positiva para a área de hotelaria. Então, uma parceria muito bacana que a gente tem. Agradecemos muito essa parceria. A gente aqui oferece um conforto para o espectador, que é próximo ao metrô, tem estacionamento. É um teatro muito bem montado, um teatro muito bem instalado, com muita segurança. Então, a gente pode receber vocês aqui, mas pretendemos ir aí a Goiânia, certamente, visitar esse público maravilhoso. Não é a primeira vez, já representei várias vezes aí. Esse, inclusive, vai um recado aí para o nosso diretor, Eduardo Souza, né? Que também é um grande influenciador das artes também dirige várias peças da Rede Globo, de televisão, para nós termos esse prazer de receber vocês lá. Para mim é sempre um prazer. A comida goiana eu adoro. Tenho piqui na minha geladeira. Tem piqui na geladeira mesmo? Olha aí. Muito bom, muito bom. Muito obrigado, Sérgio. Muito obrigado, Gelli. Sucesso para vocês na peça. Eu sei que já estão prontos já para entrar. E obrigado por ter recebido a nossa equipe aqui. Muito obrigado, gente. Olha, prazer enorme estar conversando com o Centro-Oeste. É uma região muito querida. Eu conheço muito pessoal de Tocantins, aí do Mato Grosso, aí de Goiás. E tenho uma relação muito forte pelos anos que eu passei em Brasília. Então, estão convidados a virem aqui. Ou quando nós formos aí, vocês nos prestigiarem, visitando o Sr. Green. É uma simpatia, que né? Maravilha. E é uma intelectualidade em pessoa, o Sérgio Mamberge. E ele é assim com todos, essa simpatia, essa receptividade. Ele já esteve em Goiânia recebendo um prêmio. Ele falou na entrevista, ele falou que já estive aqui em Goiânia. Ele esteve gravando a novela também em Pirenópolis, Estrela Guia. E depois no Festival Internacional de Goiânia, de teatro. De teatro. Ele recebeu um prêmio. Olha que maravilha. Ele ficou muito emocionado, a plateia também, a forma como ele conduz também, né? A fala dele. Agora, a peça que me surpreendeu muito. Quando eu fui convidado para assistir a peça, eu falei, vixe, como é que tá essa peça, né? Eu infelizmente não tinha tido muitas informações a respeito, né? Mas depois eu fui buscar. Agora, a peça é surpreendente. A atuação desses dois no palco é perfeita. Envolvente. É perfeita. A interação dos... um texto pesado. Eles conseguiram transformar isso numa comédia extremamente divertida. Dá vontade de você não querer levantar do teatro. Você querer ficar ali o tempo todo assistindo aquilo ali, o desenrolar daquela história, né? Agora, o tempo de comédia do Sérgio Mamberge e do Gelli, o entrosamento perfeito. Perfeito.
sem nenhum toque, sem nenhum retoque ali. Que maravilha. E a caracterização do Sérgio Mambede, que eu achei que era difícil ele se transformar, porque quem fez essa peça 15 anos atrás foi Paulo Autran. E essa é uma homenagem que ele fez ao Paulo, tanto é que ele falou isso na entrevista. Né? Ele fala isso, que foi uma homenagem que ele fez ao Paulo Autran. Não é fácil fazer o que ele fez ali dentro, né? E assistir a peça é um presente. É um presente. Goiás precisa, Brasília precisa, o Brasil precisa ver isso. Ele está em cartaz lá desde abril, que ele está lá no teatro, né? E vai visitar agora o Brasil todo. Agora, quem sabe nas próximas viagens você não vá no meu lugar. Né? Que você é a pessoa mais capacitada para visitar. Estou aqui, meu nome é pronto. É, com certeza, com certeza. Bom, semana que vem vocês vão acompanhar mais detalhes dessa novo quadro nosso aqui, Eu Estive Lá, que é uma dica de turismo para vocês da cidade de São Paulo. E também vão conhecer mais do novo Hotel Jaraguá, que realmente me surpreendeu muito, viu? O quarto que eu fiquei hospedado lá, na verdade, parecia um apartamento, de tão grande que era, né? Quando eu cheguei lá, falei, isso aqui é um apartamento. Né, isso aqui não é um quarto. Né? Eu falei, o que eu vou fazer um quarto desse tamanho? Mas logo já achei tudo para me fazer ali dentro. Né? Já usei todo o quarto ali. Recebe com 3 docinhos, você precisa ver com coisa chiquérrima lá. E eu encontrei com goianos lá. Quase que não. No café, café da manhã lá. Os goianos me cumprimentaram, me receberam. Eu falei, gente, a gente não consegue esconder, né? Aí eles me cumprimentaram, falaram, você é do programa lá de Goiânia, né? Eu falei, sou aqui. Quero mandar um abraço para Carla, que eu encontrei lá em São Paulo, que lá estava no novo hotel, para Marise também estava no novo hotel, não lembro da outra pessoa o nome agora, me perdoe, me desculpe, mas também me cumprimentou lá, a Cristiane também da geração 2000, o Arnaldo muitos também estava lá. Né? Para minha surpresa, para minha surpresa. Bom, semana que vem vocês vão acompanhar mais detalhes desse quadro aqui no programa. E vamos ficando por aqui. Eduardo, muito obrigado por vir aqui para acompanhar comigo em primeira mão aqui no programa, né? Claro. Visitando o Sr. Green. E na semana que vem estaremos de volta aqui no programa Mega Profissionais. Claro, espero todos vocês e principalmente a interação com vocês é fundamental para o sucesso do nosso programa. Até a semana que vem. Fiquem com Deus.